canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se. Show, pessoal. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma tortelete de chocolate. Tortinha de chocolate caseira, pessoal, tá bom? Então vamos para essa receita maravilhosa, sensacional, top, tá? Então vamos aqui, pessoal, para os ingredientes da massa da tortinha, ok? Vamos que vamos aqui. Vou aproximar aqui a câmera para mostrar bem simples como é fácil fazer esta massa para tortelete, tortinha, tá bom? Ok? Ok, então, pessoal. Então aqui para nossa receita é bem simples. Poucos ingredientes para a receita da massa da tortinha, tá? Tortelete. Aqui eu tenho 250 gramas de margarina, tá bom? 380 gramas de farinha de trigo, 380 gramas de farinha de trigo, ok? Aqui eu tenho 130 gramas de açúcar e 20 gramas de leite em pó, tá? Pode ser qualquer marca de leite em pó, tá bom? Então é bem simples, pessoal. Já vamos começar a fazer a nossa massa. Vamos adicionar primeiro a margarina, tá? Simples e fácil, pessoal. Com pouquíssimo ingrediente, a gente faz esta receita maravilhosa de tortelete, tá? Esta massa serve para diversos tipos de produto de confeitaria, pessoal. Tá? Muito top. Deixa eu colocar aqui esse restante aqui. Ficou aqui na minha... Tá bem pesado. Agora aqui, pessoal, a gente vai colocar já, ó, a farinha. Ó, a farinha, leite em pó. Pode colocar tudo, adicionar tudo, tá? O açúcar, ó. O açúcar e vamos mexendo para dar ponto na nossa massa. Como é bem simples e fácil de fazer. Esta massa fica muito deliciosa. Fica delícia, delícia, delícia. Delícia e crocante. Ótima. Cheirinho de massa. Tudo de bom. Aqui, pessoal, sempre faço essas torteletes lá na padaria. Aqui eu tô em casa, vou fazer com mais com calma para vocês aqui em casa. Ó, pronto, pessoal. Como é simples e fácil de fazer, pessoal. Ó, já tá pronto. Ó. Simples e fácil. Vou até aqui mostrar para vocês de perto como é que tá a nossa massa. Ó. Aqui, pessoal, ó. Olha, sensacional. Como é que é simples e fácil de fazer esta massa top, ó. Simples, simples, simples. Pronto, pessoal. Agora aqui, pessoal, ó. Como eu mostrei para vocês, ó. Massa na mesa, vou só tirar esse aqui daqui, tá aqui do, aqui do lado. E agora, pessoal, ó, a gente pega um pouco de massa, ó, e vamos, ó. Como é simples, fazer a nossa tortelete, ó. Mostrar pra vocês de pertinho depois, fazer um aqui. Aqui o excesso aqui, pessoal, você tira com a faca, ó, assim, ó. Ó. Tá pronto a nossa tortelete. Olha, vou mostrar pra vocês aqui de pertinho. Como é simples, pessoal, fazer essa maravilha. Ó.
Pega uma bola de massa. Ó. Simples e fácil de fazer, ó. Eu acho bom demais. Parece uma brincadeira de criança, ó. Pronto. Aqui tira o excesso aqui da borda, ó. Ó. Que maravilha. Pronto, pessoal. Já tá pronta a nossa tortelete. Simples e fácil de fazer. Ok? Ó. Parece uma brincadeira de criança. Pegou aqui a bolinha de massa, ó. Bolinha de massa. Pegou a forminha, ó. Parece uma brincadeira de criança, pessoal. Tão simples e fácil de fazer. Esta massa, então, fica muito deliciosa, pessoal. Fica sensacional. Fica crocante, ó. Vou fazer todas elas, tá? E quando acabar aqui, eu volto com vocês para o vídeo não ficar muito longo. Pessoal, como é simples de fazer, olha. Tá? Essa forminha minha, ela tem o fundo removível, tá, pessoal? Ó. O fundo removível, ok? Então, vou fazer todas a massa e volto com vocês daqui a pouquinho. Show? Ok, pessoal. Pessoal, aqui já tá toda modelada, nossas tortinhas, toda na forma, tá? Pessoal, dá, a massa dá 16 torteletes, tá? 16, 8 com 8, 16 torteletes. Pessoal, opcional, se você quiser levar na geladeira do jeito que tá aqui, pode levar na geladeira, deixar uns 20 minutinhos, tá? Se quiser levar no forno agora, pode levar. Pessoal, muito importante passar esse garfo aqui, assim, ó, ó. Muito importante, pessoal, tá? Que vai tirar o ar, tá? De baixo, ó. Muito importante, ó. Você fazer isso, ó. Que vai tirar o ar. Ok? Fazer esse procedimento. Muito importante. Como eu tava falando pra vocês, é uma tortinha muito simples de fazer. Parece uma brincadeira. Uma massa muito gostosa. Dá até pra comer. Dá vontade até de comer crua, tão boa que é. Então tá aqui, pessoal, ó. Como falei pra vocês, muito importante fazer esses furinhos. Porque vai tirar o excesso de ar que tá, pode ficar embaixo, ok? Agora vamos colocar aqui na nossa bandeja. Sensacional. Show, pessoal. Então aqui, pessoal, como eu falei para vocês, bem simples e fácil de fazer, tá, pessoal? Essa tortelete, tortinha, top. Então agora, pessoal, vou levar no meu forno. Eu tô em casa, tá, pessoal? Se eu tivesse na padaria, eu ia levar no forno turbo a 150 graus. Como eu tô em casa, eu tenho um forno a lastra, tá? Um forno de pedra. Então eu vou levar a 180 graus, tá? 180 graus por um tempo aproximado de 15 a 20 minutos, tá bom? Se for no forno turbo, é rapidinho, de 10 a 15 minutos a 150 graus, forno turbo, ok? Então, pessoal, não é pedir muito a vocês, quem não é inscrito, se inscreva no canal, deixa um joinha, compartilhe, comente, que o YouTube sugere o vídeo para mais pessoas, tá bom? Então, agradeço a todos e continue aqui junto comigo, tá bom? Com essa receita top, tortinha de chocolate sensacional. Show, pessoal, show. Acabei de tirar do forno, ficou por 20 minutos, tá? Na temperatura que eu falei pra vocês, a 180 graus, forno de lastro. Pessoal, que sensacional. Pessoal, muito top, ficou cheirinho maravilhoso. Agora aqui, eu vou mostrar pra vocês depois, tá? Eu tenho aqui castanha de caju triturada. Morangos frescos, tá? Comprei no mercado agora, tá? E eu tenho ganache, tá? Eu tenho ganache pronto. Tá? Que eu vou só bater um pouco aqui com a colher e vou colocar no, na manga e aplicar em cima das tortinhas quando ela estiver fria. Pessoal, como eu falei para vocês que eu tenho um ganache já pronto, ganache, eu vou deixar detalhado na descrição do vídeo como se fazer um ganache, tá bom? Caseiro, tá bom? Eu não fiz aqui porque o vídeo não ficar muito longo, mas prometo em breve trazer um vídeo mostrando como é que se faz um ganache branco e um ganache preto de chocolate, tá bom? Então, como eu tenho aqui pronto, eu vou esperar esfriar e colocar na nossa tortelete, tá bom? Daqui a pouco eu volto com vocês aí. Só esperar esfriar aqui nossa tortinha
Show demais. Show, pessoal. Então aqui, pessoal, nossas torteletes já esfriou, tá? Já as informei. Agora aqui eu vou mostrar para vocês aqui como que nós vamos fazer, tá? Só aproximar aqui a câmera, ok? Ok, pessoal. Aqui vou pegar um aqui para mostrar para vocês. Olha, como é fácil, tá? É, ó, tem o fundo removível, ó. Ó. Como é que ela tá bem assadinha, pessoal, ó. Que espetáculo, a massa bem crocante, pessoal. Que maravilha, olha. A massa dessa, sensacional. Esplêndida, ó. Como é que ela fica. Então, agora vamos rechear nossa tortinha. Tortelete, tá? Aqui, pessoal, como eu falei pra vocês, já coloquei aqui até no saco de confeiteiro. Ó, mostrar pra vocês aqui de perto, ó. Já tem um ganache pronto, ó. Eu já tenho aqui o ganache pronto. Já vem pronto, tá? Já coloquei aqui na manga. Ó, aqui eu tenho o meu bico. Deixar o número também detalhado na descrição, certo? E aqui a gente vem colocando aqui na tortinha, ó. Como é simples, ó. Colocou. A gente vem com castanha, ou pode ser também nozes, da sua preferência, tá? Aqui eu tenho castanha de caju, você pode estar usando a castanha da sua preferência. Ó, eu pego a tortinha, coloco aqui um pouquinho aqui mesmo, ó, ó, nas bordas, ó, ó. Como é que fica linda, pessoal, ó. Coloquei. E aqui, pessoal, eu tenho um morango que apliquei aqui, gelé de brilho, ó. Como é que fica? Vou mostrar pra vocês de pertinho como é que fica a nossa tortinha, ó. Sensacional, pessoal, viu? Bem simples e fácil de fazer, ó. Você pode colocar aqui nozes na borda, tá? O ganache, já coloquei. E o morango, se você preferir também, pode estar colocando aqui um creme de ninho no centro, tá? No centro, ou até mesmo creme de confeiteiro, ou até mesmo uma cereja, tá? Como é simples fazer, pessoal, tá? Sensacional, ó. Depois coloca na forminha e pronto. Ó, a gente vem. Eu vou fazer isso com todas elas, pessoal, ó. Bem simples de fazer isso, tá? Ó. Como eu falei pra vocês, parece uma brincadeira de criança. Coloca aqui. Maravilha que fica, pessoal, viu? Sensacional. E vamos colocar o morango. Ó. Linda, né? Linda, show demais. Vou colocar aqui o ganache aqui na nossa manga, mais ganache. E volto com vocês daqui a pouco. Opa. Pessoal, como eu falei para vocês, um trabalho muito bom de fazer, simples e fácil, tá, pessoal? Esta massa é top, tá? Este recheio, então, falando em recheio, eu vou deixar na descrição do vídeo como se faz um ganache, a receita, tá bom? Olha aqui, pessoal, que sensacional, pessoal, olha, ó, ó, vou mostrar para vocês de pertinho
como ficou, pessoal. Trabalho bem feito, pessoal. Olha só. Olha essa tortinha, pessoal. Olha que maravilha. Ó, que lindo. Que show. Perfeito, pessoal, viu? Sensacional. Então, pessoal, finalizando aqui mais uma receita top. Uma tortinha, ó. Top demais. Como eu falei para vocês, é simples e fácil de fazer essa tortinha sensacional. Muito deliciosa. Pessoal, esta massa desmancha na boca. É uma receita barata, tá? O que custa caro aqui é o ganache, tá? Mas você fazendo ganache seu mesmo em casa, caseiro, sai mais barato, tá bom? Então tá aqui, pessoal. Uma tortinha dessa vende rápido. Um trabalho de confeitaria muito simples de fazer e sensacional. Então agradeço a todos que acompanharam o vídeo até agora, tá? Quem não é inscrito, se inscreva, deixa joinha, tá? E comente, tá bom? Então tá aqui, pessoal. Foi feito com muito carinho e amor. Espero que vocês gostem. E que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom, pessoal? Por ter acompanhado mais esta receita junto comigo. Receita de tortelete, tortinha de chocolate. Tá! Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se.